Próxima estação, Brás. Transferência gratuita para CPTM. Estacionará na plataforma 4 e como destino a estação Francisco Morato. Esquerdo do trem. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Acesso às linhas 11 Coral e 13 já. Como destino estação Francisco Morato. Espero que me deseje a todos uma boa viagem. Estação Brás. Acesso à linha transvermelha do metrô e as linhas 10 Turquesa e 12 Safira da CPTM. Desembarque pelo lado esquerdo do trem.
Estação Terminal. Acesso à linha 3 vermelha do metrô e as linhas 10 turquesa e 11 coral da CPTM. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Depois de um tempo, passa a ficar tudo ali pintadinho, né? Tá bom, viu? Yeah.
Então, esse outro aqui, irmão, tá falando é longe. Esse outro aqui é longe. Só no sétimo aqui. Tem que pegar a casa, vai se jogar. Aí, tá bom? Eu sei que é longe, porque eu tenho que pegar esse carro. Pode ir pra casa? Sua vida agora é de boa, pode chegar pra lá. Nossa, eu tenho medo de ir lá. Olha lá, parei que tava bom. Parei que tava bom. Parei que tava bom. Não, é aqui, ó. Ficou meio a meio. Aqui. Coloca isso aqui. Eu espero a hora que eu tava de pé. Espero a hora que eu tava de pé. Não, não, não. Nossa, porra, meu Deus, tá doido que eu tenho. Eu sou meio que, eu sou um pouquinho assim. Atenção. Atenção, este trem não prosseguirá a viagem. Por favor, desembarque na estação. Ele tá querendo ir pro Rio Grande do Sul. Oi? Ele tá querendo ir pro Rio Grande do Sul. Como é que? Ele tá querendo ir pro Rio Grande do Sul. Sim, falou isso. Acho que não. Ele é doido. Não sei o que é. Eu não vi isso na pessoa. O que passa na cabeça? Mesmo tá atrás do velho. Acesso à linha 3, vermelha do metrô e as linhas 10, turquesa e 11, coral da CPTM. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Eu tô olhando. Não vou te levar também, ó. A gente vai levar nesse. Não vou te levar, eu te fudei. Da puta. Tá, deixa eu ver a parte aqui. Ó, meu, não veio a verdade. Não, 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 não. Vai lá em padaria. Ó, tá aqui, ó. Esse aqui é o que eu tô. O painel do tele com quadro. Meu, isso tá com óleo, tá bom? Sim. Tá, tá bom. Ainda tinha café da manhã aqui. Quer poder comer. Olha o cantinho da sociedade. Bem dia, né? Olha que gostoso. Olha lá. Olha a memória. Na varanda. Você sai na varanda e já tem só pior pra piscina. Você se joga. Você não precisa ir na piscina lá embaixo. Olha a piscina aqui, ó. Vou devolver esse negócio pra piscina. Olha, moleque, vai na varanda. Ó, tem uma piscina exclusiva. Você pode usar essa ou pode usar. Estação Terminal. Brás, acesso à linha 3 vermelha do metrô e as linhas 10 turquesa e 11 coral da CPTM. Ao desembarcar, cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Estação na plataforma 6, no destino à estação Calmon Viana.
Próximo trem que dará entrada na plataforma 6 tem como destino a estação Aeroporto de Guarulhos. Alô, bom dia. Fala galera, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Bruno. Então galera, hoje eu vou estar mostrando, vou estar dando um spoiler de um trem aqui que vai vir pro HMM Sim, o Série 2500. Ele foi feito pelo dono do canal Mobilidade Urbana. Ele está em fase de desenvolvimento. Eu estou com ele, só eu mesmo. Esse é o 2500 do Mobilidade Urbana. Está sendo convertido. O Mobilidade Urbana autorizou a conversão para HMM Sim. Estação Brás. Acesso à linha 3, vermelha do metrô e azul, turquesa e 11 coral. Cuidado com o vão entre o trem e a plataforma. Ele ainda tá com os bugs, eu vou tá mostrando ele pra vocês, ó. Ele ainda está em desenvolvimento, como eu disse. Ele está com 15% pronto já, ó. E ele ainda está com bugs. Estão com sons ainda. E vamos retornar para o Tatuapé. Então galera, espero que gostaram do vídeo aí. Ele só foi um bônus desse
todos os trens até a linha 7. Esse é o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreva no canal. E o canal do Mobilidade Urbana vai estar aí na descrição. Você vê os vídeos que eles gravaram. E outra coisa que eu preciso arrumar é a cabine dele. Eita, não consigo parar certo. Ó, cabine dele aqui. Tá, o que aconteceu com ela aqui, ó? Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que